tira o sapato? Não precisa. Não precisa? Não. Tudo e bom, aí, querida? Tudo bem, vocês? Pode se abraçar? Pode. Ah. Você tá bem? Estamos bem. Boa tarde, quanto tempo, hein? Quanto tempo, hein? Mas você não muda, filha. Eu? É, você não mudou. Eu linda como sempre, maravilhosa. Isso mesmo. Essas baianas têm autoestima muito boa. E aí, como é que vocês estão? Nós estamos vivos, moleque. Vamos, a gente tá mais tá muito escura. Ai, que gostosa sua casa. Boa noite. Tu não tinha vindo aqui, não? Eu não. Ela não, eu pensei que ela tinha vindo. Quem veio aqui foi Chico. Foi só eu, é. Não foi você? Filha, eu queria te dar um presente. Gente, mas eu só consegui pegar essa peneira. Maravilha. Pra lembrar seus velhos tempos. Velho tempo. Você dá umas peneiradas aí. Eu dá umas peneiradas. Isso mesmo. Oh, escuta. Tá estudando, Joana? Não, é a minha filha. Ah. Tá estudando. Eu... É estudando pra concurso. Não, se incomode não. Ah, mas se incomode com o que essa moça, eu devolvo você que eu tenho bastante dela aí. A gente também. Quer aparecer no vídeo? Não. Não, muito obrigado. Ô, Joana, antes que fique escuro, vamos mostrar suas galinhas? Vixe, meu quintal tá tão feio. Tá bagunçado. Mas tem galinha? É três galinhas só. Três? Mas então, elas vamos podem... Vamos lá, então, vamos. Elas não têm vergonha igual suas filhas, não. Menina, que espaço você tem. Então, não, eu acho lindo o seu quintal. Não sei que vergonha é essa. Assim, sabe, conhece a Vivian? Vivian. Vivian Hall. Conheço. Então, Vivian mora, tá morando aqui do lado. Ah, é? Aí ela falou assim, chama Chico pra vir mais cedo pra gente filmar nossa horta. Então, cadê porque a horta? A gente faz uma horta lá embaixo. Ah, não é aqui. Aí eu falei assim, nossa horta não tá bonita nada. Não tem quase mais nada que a gente. Tem dias que não planta, que não replanta, né? Mas ela, come mato. Ela disse mato assim, de comer. Tem sim que eu colhi um monte de coisa lá essa semana. Vamos lá pra você ver? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aqui. Acabei de chegar aí. Ah, você acabou de chegar? Acabei. Coitada, nossa. Então você não quer tomar banho, se arrumar e tudo? Depois eu tomo banho, eu tomei banho de manhã cedo pra sair, não tô cagada. Você tá lá naquele ateliê de costura? Tô lá ainda. Naquele lugar. Que bom, que deu certo, né? É aqui as galinhas? Não, vou botar um sapato que eu gosto embaixo. Desses buracos assim, diferentes. Esse milho das galinhas? É. Eu fui pegar milho pras galinhas. Ah. Porque... Ah, pra chamar elas. Não, pra poder elas comer, né? Porque assim é... pra dar ovo, né? É, porque assim é... Eu que tava com as galinhas aí e roubaram. O quê? Foi, entraram e roubaram. Aí, não sei se foi gente daqui de perto ou se não sei de onde foi. Só sei que roubaram. Aí, eu falei, não quero mais saber de galinha, não. Era quatro galinhas. É. Até porque eu ainda não fiz um lugar decente pra elas ficar de noite presa, né? Tem que ter. Aí roubaram as galinhas. Quando foi esse mês passado, meu vizinho que me vendeu as outras galinhas falou assim, não quer me comprar três galinhas, não? Eu falei assim, ah, cara, eu não quero não, porque eu ainda não arrumei lá embaixo, e aí tá chegando o final de ano, é tanta coisa. A galinha que tem é boa pra arrumar, que ela tira o mato. Então, ela tira. Aí ele falou assim, não, eu te vendo baratinho. Quanto ele vendeu? Eu falei, tô sem dinheiro. 20 reais cada galinha? Não, 20 nada. Deixa eu perguntar pra ela. 3 por 100. 3%. É. Aí ele falou assim, eu te dou 3%. Eu digo, eu tô sem dinheiro. Ele disse, não, depois tu me paga. Mas é porque ele cria galinha e o espaço dele é muito pequenininho. Então ele... Tem muita coisa lá. E agora ele já tá numa fase que ele bem que não tá mais aguentando de tanto... Porque é gasto, né? É gasto. E lá onde ele cria, tem que limpar todo dia, porque é cimento. Uhum. E ele gosta de deixar tudo limpinho pra não ficar cheirando mal, né? E aí, essa semana ele quer me vender mais duas. Eu falei, não, vamos devagar. Aí, vamos lá. Será que a Vivian tá aí? Tá? Não, mas depois a gente fala essa. Tá, não, se não bagunça tá, nosso vídeo. Tá, não, a porta tá fechada mesmo. Chama ela só na hora de comer. Hã? Chama não, ela lá na... embaixo você vê a horta. Ah, dá pra ver aqui? Dá, a gente... Ah, então vamos ver a lá. Gente... Isso aqui é pras galinhas não fugir? É pra elas não subir pra cá, porque eu tava colocando elas pra dormir aqui em cima, né? Pra não roubar. Mas aí eu não tenho tempo de estar limpando ali, que elas ficam perto da minha planta, das minhas plantas. Só quando tá chovendo que eu ponho elas ali embaixo da cobertura. É complicado, né? E aqui eu tenho que limpar, porque essa parte aqui é fechada. Ah, agora eu entendi porque que é. É porque essa galinha é de raça. É? É. Ah, essa galinha é roda, né? Ele falou? Ah, eu sei que ela é bonita, né, Chico? E ela, pra botar, ela precisa dar bastante ração pra ela, né? Tem que ser ração? Não, ração não, milho. Eu tô dando, elas comem tudo. Olha que linda, deixa eu filmar aqui a flor. As mãos, olha que linda. Então, hã?
Aqui é manga. É, tá tudo caindo. Que tá. Então elas caem bastante antes de começar a amadurecer, né? E você come manga verde? Manga verde eu comia. Dá pra comer, né? Manga verde eu comia muito quando era pobre. Lá a gente come com sal, uma delícia. Mas é gostoso, quando na salada. Quando eu engravidei da minha última filha, eu sentia vontade de comer manga verde com sal, limão, tudo. Então, assim, hoje eu não gosto muito, não. Mas quando ela tá de vez, assim, dá pra botar na salada. Ah, Chico, isso aqui eu trouxe muda lá da Bahia. Essa é verdadeira? É, essa aqui. Que cana é essa, tu sabe? Cana é caiana. Aqui eu Nossa, tô limpando, que legal. Eu tô limpando, mas assim, começou a chover. Então aí o mato eu tenho que tirar mato seco. Só eu mesmo, né? Porque assim, se a gente for convidar pagar alguém, a gente tem que estar sempre pagando. Isso aqui, final de semana, a gente vai dando uma arrumadinha. Então, esse aqui é o seu quintal, que as galinhas pastam aqui, né? Aqui elas ficam aqui porque é um espaçozinho grande, né? Escuta, você sabe que pode comer isso aqui, né? Não, isso aí não é de comer, não. Opa, claro que é. Isso aí não, é outra espécie. É tipo, come sim, mulher, come. Aqui é maracujá. Você pode pegar um pedaço dele para eu como. Nossa, que legal aqui, gente. Ó, como maracujá. Tá lindo, meu maracujá, como tá lindo. O limão cravo. É porque, Dri, tem uma rosa aí, eu esqueci de podar. Não vi. Ó, tem limão cravo. Limão cravo, gente do céu. Assim começou a chover e nós ficamos meio perdidão para limpar e eu fico nessa, né? Tem que trabalhar, né, Chico? A hortinha de salsa, tinha salsinha. Muita coisa outro dia aqui, muita. A Vivi gosta de plantar muito. E essa terra já é boa, né? Essa terra dá demais. Tá nascendo aqui é coentro, que eu joguei uma sementinha. Coentro, você gosta de coentro? Ave Maria, eu amo coentro. É. Olha, esse aqui é um burro lá da roça, lá da Bahia. Ah, isso é um burro? Um burro, cara. Só que você trouxe muda? Não, esse aqui o meu vizinho mandou o caroço. Eu falei assim, a muda é difícil pra vir, né? Tem que vir num lugar grande, numa mala, nem alguma coisa. Aí eu falei assim, a minha sobrinha, que é filha dele, tava estudando aqui comigo, a Yasmin. Lembra da Yasmin? Sei. Do cabelo dread? Lembro. Então, aí eu falei, Yasmin, no dia que você vier, você traz uns caroços de umbu pra mim? Aí ela trouxe. Eu e falei, você plantou e deu? Plantei e nasceu um. Um? Um sozinho. Plantei vários. Nasceu esse. Porque o certo é plantar a muda. Que ela começa, ele começa produzir a produzir mais rápido, né? Que legal. E será que vai dar um boa aqui? Olha, se vai dar, eu não sei. Só que só a gente lembrar do Nordeste da gente já tá bom, né? Que bonito, muito legal. A minha pimenta, como tá pimenta. Que pimenta é essa? Pimenta de cheiro. Pimenta de cheiro, acabou. Ah, tá linda a horta, filha. Então, como é que tu tá falando que tá ruim? É porque a gente, na chuva, a gente quer levar uma pimentinha de cheiro. Você vê que pimenta. Não arde não, viu? Põe pra nós aí. Ó, pimenta aqui, de cheiro. Aqui, põe na sua sacola. Não arde não, viu, Dri? Você pode pôr no arroz. Muito obrigado. Nossa, isso aqui no arroz, na carne cozida. Você não come carne? Então, às vezes come, às vezes não come. Em qualquer carne, no frango, em qualquer coisa. Não, eu como, sabe, eu como isso? Na salada cru. Então, se come muito cru. A pimenta aqui na região, eu acho que ela não é muito boa. Porque ali, é fraca. Ali é... Rúcula. Rúcula. As minhas filhas amam rúcula. Isso aqui é melancia. Eu acho que é. Nasceu aí meio perdida. Eu tô deixando ele subir. Só que a rúcula tá feinha. Ela não tá gostando aí, não. Porque é tempo mais... Ela não gosta... Ela não gosta de chuvarada, né? É, mas aqui tem uma rúculazinha aqui, ó. E essa isso aqui? Quem que é isso aqui? Isso aqui é... Isso aí é couve. É couve, couve? É couve, que couve. Que tá quer levar couve? Não, obrigado, a gente tem. Aí, naquele calorão... Com alface escondido aqui naquele dentro. Naquele calorão, o alface tava sapecando. Uhum. Aí eu fui e joguei aqui embaixo da couve, mas ele tá, não tá bom. Ele não gosta de sombra aí não, né? Não, mas não tem nada não, deixa eu ver mesmo. Olha, mais rúcula, tá feio. Mais rúcula. Escuta, isso aqui é andu? Andu. Comi andu esse ano aqui, que foi coisa doida. Ah. Meu, andu produziu, viu? Gente, você tem quiabo ali atrás. Nossa, ali nós plantamos quiabo. Gente, a horta... Conhece machixa? Conheço, adoro machixa. Nossa, machixa é maravilhoso. Eu tô achando que... Eu tenho mais que plantar isso aí. Cuidado Nossa, pra não pisar isso nele. Isso aí pra vocês que... Você tem machixa lá em casa, amor? Não plantei ainda. Não. É a época agora, né? É, machixa ele gosta... Machixa ele gosta de sol. E também de calor, né? De calor e de sol, de água um pouquinho, muito pouco. É. Essa aqui é daquele... Daquele cheio mais de espinho. Espinhudinho, né? Mas eu plantei daquele outro lado... Mais lisinho. Do lisinho. É.
Acho que é, aquele pé ali parece que é do Lizinho, mas não tem nenhum. Mas, você está colhendo é para nós? É, se você quiser levar. Ah, não, tá bom, chega aí, imagina, não. É, eu colhi essa semana bastante, que meu filho vai vir amanhã para cá. E aqui em casa só quem come maxixe é eu e ele. É ele? Eu e ele, os outros são paulistas. Você já colheu, né, para você? Os outros são paulistas. Os outros são paulistas. Olha aqui do Lizinho, ó, Chico, ó. Escute, isso ó. Isso aqui não precisa nem raspar, Adri. Ah, parece lindo. Uma melancia. É, escuta, isso é... Peraí. Você sabe que isso aqui... Não. Isso aqui é picão. É picão. Você pode comer refogado isso aqui. Mas demais isso aqui. Então, mas você tem que aprender a comer os matos, então, filho. Não, mas acontece que não dou conta de comer tanto mato. Ah, bom. Aí tudo bem. É porque você falou que não tinha nada na horta. Então, mas é porque nossa horta... Gente, aqui, olha ali que lindo. Tem, ó, acho que tem, é cenoura lá embaixo. Ó, cuidado pra não pisar nas plantas aqui, mano. Acho que o quiabo nas plantas bastante. Gente, eu vim filmar uma comida e eu tô vendo a horta quiabo aqui. Tá... O quiabo tá vindo, né? Tá vindo, ó. Aí, ó. Que maravilha, é o milho. O nosso milho. Nossa, como tá bonito esse milho, tá, Joana. Tá bonito. A banana dá de vez em quando? Dá. Ali é a horta da Vívia, mas é minha também, porque... Ela é mais organizadinha, né? É porque ela tem mais tempo que você. Na verdade, o que acontece? Ela gosta de organizar assim, sabe? Chuchu a gente tem, nem precisa. Tem chuchu? Tem. Eu sou meio aleatória. Eu vou plantando uma coisa aqui, acolá, um trem aqui. Você não para, né? Olha que eu tô querendo, porque ela para, ela não para. Aqui tem mais maxixe, ó. Olha que lindo. Sabe o que é? Nossa, eu ia adorar cuidar de uma horta dessa, do lado de casa, com essa terra boa que tem aqui. É que, na verdade, eu planto em vários lugares... Pra ver qual lugar que ela se adapta isso, melhor, né? É assim que eu faço também. Eu também, é quase assim de doido, né? De doido não, é assim, você tem que ver onde a planta gosta. É, você planta uma coisa no, que pegue muito sol, planta mesmo num lugar que não tem tanto sol, pra ver onde é que ela se adapta melhor. Aí, da próxima vez você já... É, já tem aquela sabe, manha, né? Já fala, isso aqui não gosta de sol, isso aqui gosta de sol, né? Gente, mas você não bota nem esterco nessa terra. Não, não boto não. Olha, gente, é uma terra preta aqui não no centro. Nada. Vamos falar pro povo onde que a gente tá, no centro de São José dos Campos? Aqui é centro, né? Aqui é centro. Aqui é centro, é o mesmo. Aqui faz parte do centro. Ô, Dri, deu tanto tomate. A gente tirava de lata assim, ó. Você fez molho? A gente fazia molho, a gente chamava os vizinhos pra tirar, mas os vizinhos não tem coragem de vir. A gente não dava conta. Não vencia. Porque... É! Tem olha, abacaxi. Ainda tem, ó. Abacaxi. Tem abacaxi ali. Tem, o abacaxi tá saindo. Menina, mas tu tomatinho, tem... Então, o tomatinho aqui, e ó. Tem cobra aqui, não? Ah, parece. Olha o tomatinho, pô. E aqui, ó. E agora ele volta depois, né? Ele nasce por conta própria. Agora, pera aqui, tomatinho ó. Tomatinho é assim, a gente... Isso aqui, ó. Isso é aqui você conhece da Bahia, filha? Não. Língua de vaca. Ah, já ouvi muito minha mãe falar, ó. Não, pera um pouquinho, tu vai aprender e tu vai comer esse negócio aqui. É bom, é? Porque é saudável, é gostoso. Faz refogado? Faz refogado, igual couve. Sabe uma coisa que a Vivian fez ali que eu não conhecia? É. Que eu gostei, um tal de um peixinho. Peixinho, é aquele peludinho, aqui né? Aqui a gente tem que tirar. Minha porque... gente, olha aqui o que tem de tomate aqui. Caramba. Olha aqui na sua frente. A Vivian doou muito. Olha aqui, mano. Eu vi. Ah, não vi não, aí não vi não. É, tá vendo lá vocês viu. Têm? Joga lá a semente que nasce. Não, a gente tem. Agora, esse aqui, essa moça aqui, ó, pera aí. Sim. Você conhece, né? Taioba. Conhece. Você come? Não. Não? Não, não porque tem outros matos que ela come. É, e eu não sou... Lá na nossa região a gente não tem muito essa... Esse costume. O paladar pra isso não. Eu nunca comi. Ah, você não gosta, então. Na verdade, é uma delícia. É. E agora essa aqui, nossa, ó, ô Joana, essa aqui você conhece, né? Essa aqui, melão de São Caetano. Vocês comiam a frutinha quando criança? Que pobre é assim, pobre come de tudo, né? Agora você tá rica, né? Agora eu enriquei, filho. Agora eu só como couve. Só couve, alface, rúcula. Rúcula. Essas verduras de paulista. De chique. Essas verduras de pobre, sai fora, não quer nada. Tinha uma árvore aqui, caiu, é? Caiu. Essa tombou. Vai virar adubo, né? Tombou. Mas é um chuchuzão. É. Deixa eu ver aqui, Dri. Um baitola. É, porque às vezes alguém... Mas ele tá verdinho, viu? Você quer pra você? Não, a gente tem lá em casa, obrigado. Tem bastante lá. Foi? É, escuta, você já comeu o chuchu cru? Não. Então coma pra ver como é ralado, igual pepino. Raladinho na salada. Olha que quiabo lindo, benja Deus. Tá começando, tá vendo, Chico? Vai começar a dar já, né? Ali é uma coisa que... Brócolis. Brócolis. Ali é brócolis. É.
Aqui é maxixe também, ó. Ó, o maxixe lindo, hein? Da Vivian, tá bonito, tá vendo? Ele tá pegando bastante sol. Ela regou a planta hoje? Não, hoje tava chovendo, né? Ela regou. Tá vendo? Porque tá molhado. Mas a gente tem uma caixa d'água ali da mina. Aqui tem mina d'água? Tem. Olha a nossa caixa. Gente, vocês estão deitados no tesouro. Não, também. Isso aqui é o quê? Cenoura. Cenoura. O que é o quê? Tu não sabe? Então, porque a gente plantou cenoura pra ali e já colhemos. É cenoura, agora isso. Agora essa aqui acho que tá nova ainda, né? Então, a cenoura, quando a folha dela fica muito bonita, parece que ela não dá muita raiz, viu? Talvez é o tempo. Pode ser. É, isso aqui é... Isso é couve-flor. Couve-flor? Couve-flor. É, não, isso aqui não, é repolho. Não, esse é repolho. Repolho. A esse gente... é repolho, é. Mas esse aqui é couve-flor. A gente comeu tanto repolho bonito aqui, tanto roxo que a Vivian plantou, quanto o branco. Nossa, foi muito, muito, muito repolho. Que legal, nossa, mas vocês. Mas aí já tá um precisando da gente aqui. Vir descer pra cá pra limpar, né? Limpar bem. Então. Aqui vamos é um subir por aqui? Aquele trem que. Ah, isso aqui é aquele negócio gostoso. É, que faz xarope. Então é hortelã graúdo na Bahia, né? Meu pai fazia xarope pra gente melar, melado, né? Hortelã graúdo, esse é maravilhoso. A comida é maravilhosa. Giló, aqui tem giló. Giló bastante, ó. Giló é essa. Ah, isso é giló também. Giló também. É outro tipo de giló. Tem berinjela, vocês têm berinjela lá? Tem, obrigado. Ó, também, ó. Acerola. Acerola eu tirei bastante essa semana e congelei, porque tava perdendo. E quem que gosta de tirar acerola? Ninguém, um passarinho. Né, colega? Ninguém, porque isso tem um negocinho que fica assim, ó. Ah, não, eu não sabia. Aí a gente tem. Você começa a tirar, porque você vai passar. Pinica? Pinica, pinica. Aí a gente fala assim. Nunca alguém falou isso pra mim. Todo tipo de acerola? Todo tipo. Aí a gente vai, a gente oferece ó, a acerola pros vizinhos. Aí eles falam, tem lá, tem, vai lá tirar. Não, não quero não, obrigado. Não sabia, não. É tirado, né? Eu tiro e congelo, né? E como é que vocês fazem? Vocês fazem uma suco. Pega a coisa da outra? Não, da outra. Pega, a gente pega. A gente divide. A gente desce aqui pra baixo, ajuda a capinar. Que legal. Ali tem a caixa d'água ali, ó. Que bacana, viu, gente? Tem inhame ali também, né? Tô vendo que tem inhame. Acho que é, né? É inhame, sim. Ah, inhame Japão. Graças a Deus, agora a Vivian mudou pra cá no meio da pandemia, o ano passado. Aí começou já a fazer horta. Aí eu falei assim, ó, já que você vai mexer com horta lá embaixo, então a gente vai. Mas junto. Você não fazia então antes dela chegar? Eu fazia ali em cima. Só na parte de só cima. Só alface, pouquinha cheiro coisa. Verde. Até hoje eu não faço muita coisa. Porque... Gente, mas eu posso falar que eu tô com inveja da sua terra? Então, porque ela é boa então agora, e grande. Agora a gente vai ter um vizinho maravilhoso aqui, que ele vai comprar essa casa aqui do meio, que tá desalugada. O Tatão, não sei se você conhece. Tatão? É. Eu já ouvi falar esse nome. Quem é Tatão? É aquele que faz as esculturas ali no Parque da Cidade? De madeira? Sim, é o Tatão. É o Tatão. Sim, sim, então, sim. Então, ele é uma pessoa maravilhosa. Namora com uma amiga da gente e ele gosta muito de mato, de bicho, de passarinho. Mas ele disse que gosta de filmar, de tirar foto. Ele não é de cuidar, né? Eu falei assim, não, mas você ajudando a gente com semente, com... Muda. Com muda, você pode descer lá e colher, né? Regar também, às vezes, né? É, porque a Vivian, ela trabalha muito. E você também. E eu também. Mas a Vivian, ela... Se você visse essa horta aqui, como estava há uns dias atrás, você ficava louco. Cheio de mato. Não, isso aqui era só alface, cheiro verde, couve-flor. E o que vocês fazem? Vocês dão, porque não dá pra comer tudo. É, Vivian dá muito. Doa muito. A gente doa. Não tem como comer isso tudo. É. Né? A gente doa vocês muito. Vocês podiam trocar com alguém, algum restaurante, assim, alguma coisa, né? É, a gente tem plano, mas isso é tão difícil, sabe, Chico? É. É, restaurante, você tem que ter uma quantidade... É porque não é um fluxo contínuo, você tem que ter né? uma mas quantidade... se vocês estão podendo doar, gente, tem tanta maravilha. Tá bom, não tá? Não. Então, assim, e restaurante é o seguinte, esses lugares, você tem que ter direto pra você fornecer, sim, né? É um fornecedor constante, que né? tem que estar sempre, né? Tá certo. Mas a Vivian doa muito, graças a Deus, esse ano ela doou muita, muita, muita coisa. Muita... Eu também falo pra ela, eu digo, ó, o que tem lá, você também colhe quando eu não estiver em casa e pode doar. No caso, chuchu, a gente não sabia o que fazer com tanto chuchu. A gente tirava os baldes, assim, ó, baldes, porque ali naquele lugar onde tá o chuchu, tinha outro pé, morreu. Aí ali nasceu outro. Mas a gente tirava baldes de chuchu, Vivian... O que é que a gente faz? Deixa aí que eu vou doando. Aí eu levava lá pro serviço, doava pras vizinhas, doava. Aí vai doando, né, colega? Esse aqui é daquela laranja de fazer doce. Nossa! Precisa de ver. Eu não tenho paciência, né? Pois é. Tem que lavar 9 dias. Vivian fez. Eu lavo um. Então, a minha, amiga, a minha amiga fez doce. É. Durante o tempo todo que tinha laranja, ela fez doce.
ela fez aquele em calda e eu falei pra ela que tem um tal de um cristalizado. Aquele ela fez. Aquele é gostosinho também. Ela disse que gostou mais do cristalizado e agora ela só vai fazer do cristalizado. Faz cristalizado. Mas o doce dela é maravilhoso. É maravilhoso. Ela é maravilhoso. Mas ela disse que lava 9 dias. 9 dias. Porque fica ela... sem gosto. Eu não horroroso. Sei. Eu acho bom. É o gosto de cada um. É. Chico gosta eu gosto de amargo. Ah, eu também gosto. Eu não importo, não. É. Mas eu gosto dos dois. Vamos lá. Ô, Joana, peraí, vamos, já que nós estamos aqui nesse lugar bonito, vamos explicar quem você é. Eu? Nós já fizemos um vídeo aqui com você faz não sei lá quantos milhares de anos, né? Foi mesmo. Uns 7, 8 anos, é. Mais ou menos, eu né? Eu tenho que falar do meu filho, eu sou... No tempo do museu. No tempo do foi museu. Foi no museu, foi. É. É, mas aquilo lá nem sabia fazer vídeo direito. Eu tenho que falar meu nome de novo? Fala seu nome, de onde você veio, o que, que você faz. Esses dias quem veio fazer uma filmagem aqui do Bolinho Caipira foi as meninas do Vicentino Aranha. Quem são elas? Ah, é, esqueci o nome dela, é uma novinha, bonitinha. É da cultura? É, da cozinha, sei lá o quê. Aí, daqui a pouco ela chega, aí o rapaz da câmera foi logo passando minha mesa para um canto, eu falei, Jesus amado, montou um negócio de televisão aqui, um negócio, não sei. Eu não faço assim não, eu respeito a pessoa. Não, mas foi legal. Ah, bom. Aí foi engraçado. Eu me chamo Joana, sou da Bahia, né? E seu coração mora onde? Aqui ou lá? Na Bahia. Que lugar da Bahia? Eu sou de Irecê. Irecê. Chapada Diamantina, ali na região da Chapada, né? Lugar lindo da Bahia. É. Né? Então eu vim pra cá, o quê? Há uns 18 anos, 18 anos. Só isso? É, na primeira vez que eu vim, a Mariana, essa que tá com 27 anos, tinha um aninho. Mas eu não me adaptava, então eu voltava, voltou né? Voltou pra lá. E meu ex-marido ficava aqui. E eu falava assim, ah, você fica aí que eu vou embora. Aí fiquei um tempão lá. Aí voltei de novo, quando os meninos já estavam adolescentes já. Quantos filhos você tem? Tenho 3. 3. Aí quando eu cheguei aqui, engravidei da Bia, que é a caçula. 16 anos ela tem hoje. A Bia estava pequenininha quando eu vim aqui da outra então, vez, então, eu né? engravidei da Bia aqui, a Bia nasceu aqui. Aí meu pai falou assim, minha filha, fica aí mesmo, porque você já vai no terceiro filho, não tem como você voltar mais pra cá, não. É. Mas aí eu fui ficando, né? Fui ficando. Mas assim, quando e você... eu já vim direto pra essa casa aqui. Quando você enricar de vez, você volta pra lá? Ah, meu coração tá lá e cá, né? Agora. É difícil agora, né? Filho não vai. Filho não vai. Vai. Não vai mesmo? Não vai. Já é paulista? É, o mais velho já casa agora em janeiro, em Taubaté. Gente. A do meio, né, como ela diz, eu amo Sanja, então não tem jeito. E a mais nova nasceu aqui, não tem como. Então meu coração vai ficar um pouquinho lá, um pouquinho cá, né? Mas você volta lá de vez em quando? É, eu tô querendo ir em janeiro agora, né? Janeiro. Depois do casamento depois do meu casamento, filho. Né? É, eu quero passar uns dias lá, porque depois que meu pai faleceu, eu fui uma vez só. Aí eu quero ir lá passar uns dias, porque só lá eu consigo descansar. Só lá? Só extravasar, é. E tipo, nem nessa horta com a enxada você não consegue? Não, desligar não desliga. É trabalho, é não sei o que, é uma coisa... Você é muito rápida pra ser baiana mesmo, né? Então, eu sou. Mas você já era assim lá? Lá era. Aí lá, a gente vai e deixa até o celular jogado lá no canto. Esquece. E não olha nem pra celular. Então é bom, quando você então, esquece assim, o celular, dias, é bom. Dias ali, né, no canto ali. Às vezes descarrega, eu nem vejo, porque tem a minha irmã, tem a minha sobrinha. Eu falei, se acontecer alguma coisa, eles mandam recado pra meus pra parentes. Outro ali, né? Vai, e o parente acontece. Vem avisar, né? Isso. Aí lá é onde eu me extravaso mesmo, né? Onde que a gente legal. Deita pelo chão... Vai na casa dos parentes, vai na casa dos come amigos. Come aquelas comidas boas. Nossa. Vai dançar, Joana? Forró. A última vez que eu fui direto pra Chapada. Porque eu tenho uma amiga que mora lá. E tenho agora outra amiga que tá terminando que com... Que cidade? Ela tá no Capão. No Capão. É, Vale do Capão. Tá chique agora lá, tá, não Vale tá? Vale do Capão tá chique. Tá bem diferente, e aí né? Minha amiga tá terminando construir casa lá agora. Eu vou direto pra lá também, né? Eu fui mais pra levar a Bia, pra Bia conhecer... A noite do Capão, da Chapada, é diferente das outras das noites de outras regiões. É mais sofisticada é, agora, É uma né? noite muito chiquetosa, né? Chiquetosa, é. Parece que você tá em Nova York. Eu não fui, mas eu ouvi mas falar. Mas é verdade. É, eu ouvi falar. E agora tá pior ainda, tá né? Pior. Eu fiquei até com medo quando eu cheguei lá. E caro, né? Não. Não? Não. Oh. Assustei quando eu fui pra lá. É. Juro. Não, mas tô falando do Capão. O Capão? É. Eu fui direto pro Capão lá, não paguei hospedagem. O que é caro lá é hospedagem, cara. A comida não. Por incrível que pareça, é não. A comida não. Não. Eu não comi muito assim na rua. Mas você comia na casa dos outros. É, mas eu ia no mercado, comprava, ajudava ela era na compra. Era o preço normal.
preço igual daqui, se brincar até mais barato. Eu fui, fui em açougue, fui em padaria, quitanda, tudo. Uhum. Tem uma feirinha lá na quinta-feira, no Capão. De orgânico? Feirinha desse tamanho assim. Sei. Mas você acha tudo, acha tomate, acha maxixe, acha tudo. Uhum. Tudo precinho baratinho. Que legal. Mas bem que é feira do produtor, então, né? Então, e eles fazem aquele negócio de trocar, né? Você tá vendendo chuchu no final mas da feira. Mas foi isso que eu pensei que você chuchu, podia fazer. Aí você troca por um tomate, não sei o quê. Então, assim, no Capão já tem isso há muitos anos. E aí eu lá com a minha colega, eu entrei lá em tudo que é lugar, fui comprar legume, verdura e tal. Não é caro. E até pra você ir numa lanchonetezinha agora que tem, né? Também não é caro. Pastel de jaca, não sei o quê. Isso que eu ia falar da não jaca. Não é caro também. É. Não é caro. Não é caro. Então, assim, o hospedagem lá, minha colega falou que é caro. É pra turista mesmo, é, né? É pra turista. É. Só que lá eu não paguei hospedagem. Legal. Ô, Joana, você ficou até que ano na roça lá na Bahia? Que idade é, sua? É, lá idade? A gente mora numa cidadezinha. Meu pai tem uma casa na cidade. Mas então você cresceu na cidade? Na cidade. Só que a cidade a gente era... ia muito pra roça. Ia muito meu pra pai roça. Tem roça até hoje, né? Tinha. Morreu e tem, lá tá lá ainda a roça. A gente, nas férias, ia pra roça, porque ia ajudar um pouco. E quando voltava às aulas, a gente vinha pra cidade, que uhum. é pertinho, 12 quilômetros. Então a gente cresceu na cidade, na roça. Cidade, roça. É, cidade pequena, né? É. Também. 12 mil, hoje tá com 15 mil habitantes, por aí. Legal. Cidade do meu pai. Escuta, então você vai fazer pra nós hoje um cuscuz? Eu vou fazer. Do jeito que vocês faziam na Bahia? É. Você me falou que viu na Ana Maria Braga e falou, não é assim não. Na verdade, Ana Maria Braga dá receita de tudo, né? É. E sempre vai alguém lá fazer cuscuz nordestino. É. Às vezes que eu já vi ela, que eu não assisto muito não, mas às vezes... Não dá eu tempo, né? Não dá. Às vezes quando eu tô sozinha, né? Porque quando chega cliente, não dá tempo pra você estar assistindo televisão. Então, ela faz de tudo ali. Cuscuz nordestino. Eu falei, um dia eu tenho vontade de mandar um vídeo pra Ana Maria Braga pra explicar pra ela como é que se faz cuscuz nordestino. Aí, Ana Maria, escuta aí. Cuscuz, vamos fazer chegar. Cuscuz nordestino na Bahia. É. É um cuscuz que dá pra comer, porque eu já vi ela até ela falando assim, nossa, esse cuscuz nordestino é muito seco, esfarinhado, não sei o que e tal. Então, lá na Bahia, a gente faz cuscuz nordestino, a gente faz com polvilho no meio da massa, pra ele ficar fica ligadinho, mais liguento, né? Ligadinho. É isso, é. O cuscuz que ela faz no programa dela, que o povo manda receita, é só a milharina. Aquele daquela maneira ali a gente faz pra fazer a farofa de cuscuz. Porque daí é, aí a gente refoga tudo que você tem, que você quer refogar, né? Isso. Cozinha ele só com sal e a água, deixa esfriar um pouco. Depois você refoga repolho, cenoura, cheiro verde, cebola, coentro. Alho, coentro. Opa! É, frango desfiado pra quem gosta. Calabresa. Calabresa pra quem gosta, bacon pra quem gosta. É. Você refoga. Ali a gente faz a farofa do cuscuz. E por último joga o cuscuz seco. Aí joga o cuscuz seco, mas isso. A gente faz um refogadinho pra ele ficar molhadinho. Tá bom. Aí depois não fica seco, fica úmidozinho e gostoso. E gostoso. Agora, o cuscuz nordestino, pra comer no dia a dia, como a gente come... Vocês comem fora do café da manhã também? Como? À noite, é mais à noite que a gente come aqui em casa, é. Ah. Que assim, é... Quando chega, em vez de comer aquele pão branco, né? Não, é pão aqui só quando tá com muita vontade, que pão é bom, né, colega? Fala sério. Bom não, é gostoso. É gostoso, mas bom não, é. Não acho que é não. Então aqui em casa não pode faltar cuscuz, que a Bia, a minha caçula, não gosta muito não. Ela faz as panquecas dela lá de banana. Sei. Aí eu tenho que comprar às vezes farinha de aveia, essas coisas. Mas eu e a Mariana mais velha e o meu filho mais velho, a gente come cuscuz quase todo dia. Todo dia. É. Legal. Então hoje não vai ser diferente do hoje que hoje a gente faz o clube do cuscuz aqui. É cuscuz combina com tudo. Beleza. É. Então, assim, o gente... doce é o salgado, né? Tanto faz. É. O cuscuz doce com coco, ele é muito gostoso também. Mas aí já... É muito gostoso. Mas aí já é uma coisa mais que a gente não faz muito no dia a dia, não. Certo. A gente faz mesmo cuscuz com polvilhozinho, sal, água e ovo frito. É um caldinho de frango, uma carninha frita, um queijo, banana. Mariana gosta com banana, minha filha mais velha. Gosta com bananinha frita assim, só na panelinha assim, só. A sua filha não come glúten, é isso? Por isso que ela... Aqui a gente evita, porque não é bom, né? Mas quem falou pra vocês que não é bom? O corpo ou a televisão? O corpo. Meu reagiu. Muito bem. O meu corpo reagiu, subiu meu colesterol na pandemia muito. Porque eu amo arroz. Meu ponto fraco é arroz. Mas você mudou para integral? Não, eu não como quase de jeito nenhum mais. Não. Eu como integral, melhor. Mas... Hã? Melhor. Então, eu como integral. É.
Mas assim. Não é integral muito... daqueles parbolizados, não, né? Eu compro mais deixa baratinho. Deixa eu ver depois. Eu não comprei não essa semana. Não tem, nem embalagem não. Pra ver? Acho que tem um pouco ali, mas não sei. Tá bom. Daquele lá é Camil. É ruim? Não. Qual é que compre esse não. Compre esse que não é de marca. Não vai dizer não, viu, que eu falei Camil aqui. Não, senão. Claro que eu vou dizer. A gente tem problema, granel. A gente fala tudo. Ah, granel? No Piratininga, granel, solto. Não, mas ali no custa Moisés... Custa 10, Moisés, 12 reais o quilo. No Moisés deve ter também. Não sei quem é Moisés. Moisés é uma loja mercadinho, que... Tipo... Uma loja que abriu ali no calçado. Você conhece Moisés, sim. Ele é muito conhecido aqui em São José. No Mercadão, na esquina do Mercadão. Legal. Ele fica do lado de... Amanhã eu vou passear lá. Vai. Falar em Mercadão, lá eu acho manteiga de garrafa no Mercadão? Acha. Eu tem preciso comprar tem amanhã. Tem um rapazinho... Lá dentro, né? É. Tem um rapazinho do lado do açougue, assim, ó. Da fila do açougue. Que você vai ali por trás, onde tem as bananas. É sim. Um rapazinho, ele vende manteiga de garrafa, vende manteiga, aquelas camarão seco. Eu acho que ele vende dendê. Camarão seco do lado de cá. Na banca do perto do pastel. Certo. Do lado de lá tem esse rapaz que vende manteiga de garrafa. Legal. Vende queijo. Vende tudo. Vem tudo. Tudo que é do Nordeste. É. E onde tem manteiga de... É, lá tem. E manteiga de garrafa também naquele armazém que tem grandão logo no armazém, é esse que eu lembro. Tem manteiga de garrafa. Você tem aquele... usa? Eu faço aqui em casa. Eu junto nata e faço. Olha que legal. Eu junto. Porque eu compro o leite da mulher lá, da vizinha. Qual que é a diferença, Joana, de uma manteiga e uma manteiga de garrafa? Da manteiga que a gente compra no mercado, assim, é. feito na roça? É. É, a gente também compra na então, roça. Qual que é a diferença de garrafa? Porque eu nunca fiz aquela feita na roça. Aquela feita na roça que eu compro dela, eu acho gostosa, mas nunca fiz. É. Diz que aquela é só batida e não vai no fogo. Ah. E de garrafa, a de, vai no e fogo a de garrafa, é ela pura, ela fica só o óleo da manteiga. A manteiga de garrafa tira... Então a diferença é essa, é então, essa, que é porque, pura. É, essa da roça, ela rende bastante, porque ela separa o soro, só separa. E depois acho que faz um negócio lá e coloca nas garrafinhas. Amor. E a de garrafa não rende tanto, por isso que ela é cara, viu, Chico? Porque nossa, mas então é muito mais saudável. É. Você cozinha ela vai apurando assim, ó, tchum, subindo aquele óleo. Aí aquela parte que vai sobrando assim, que é a... espuma. A espuma não, aquela pasta de... Você joga fora aquilo. Aquilo dá uma farofa maravilhosa. Oh, mas aquilo lá que é a parte ruim da manteiga, filha. Então, mas dá uma farofinha boa. Mas eu não faço muito. Uma vez por ano, né? É, porque juntar nata pra fazer um tantinho de manteiga assim dá trabalho. Dá licença. A manteiga de garrafa é o ghee indiano. É que eles falam. Mas mesmo assim, eu não sabia que a diferença aqui era é ali a manteiga no fogo. Fervida. É no fogo, mas é eu não sabia fervida. Que a diferença A gente no fala fogo. Assim, vai apurar. Vai apurar, vai apurar, porque apura. Aí separa a manteiga daqueles negócios que parece que uma nata... Fica lá, que não separa... Não é escuro, de... meio marrom? Assim. É, vai ficando aqueles torresmos. A gente fala torresmo de raspa. Lá na Bahia, gente, minha mãe falava assim, torresmo de nata. Minha torresmo mãe falava de torresmo nata. De nata. É. Separa tudo. Então, na separa roça... Separa e come, né? Ah, minha mãe fazia assim, porque na roça não tinha geladeira. Então, ia juntando a nata e colocando sal. Bastante sal, para aquela nata pra não apodrecer. Não estragar, pra não olha, estragar. Que legal. Colocava muito sal, conservava no sal. Nossa, mas ficava muito salgado. Mas quando a manteiga apura, não fica salgada, porque o sal e fica ela não tudo estraga. No... A ele desce. Ah, mas... Opa, quando apura, não fica a salgada? A manteiga não, o sal desce pra aquilo que é. O óleo fica o mesmo sabor, não tem sabor de sal, não. Sal, não. Menina! Verdade. Ô, e Joana, agora... fica ali porque tá muito escuro, aí eu quero que apareça sua cara. Ou vamos lá pra dentro. Vamos então. Pra dentro, então. Vamos. Vamos embora. Aqui já começou a pernilongaia. Ó, a Vivi chegou. Aí, Chico, o que é que acontece? A manteiga, aqui é pitanga, ó. Adoro. Tem muita coisa. Aqui tem abacate, né? Abacate esse ano deu tanto que começou a secar umas folhas que ele começou a entortar muito, assim, ó. Vocês podaram ou não? Não, né? Ah, eu dei aquele as galhas secas. Eu não gosto, eu não sou muito daquela de estar podando. Eu também não gosto de podar, não. Então, assim, eu não gosto. Eu tirei as galhas que secou, que eu vi que secou. Aqui é limão paiti, ó. Ó, cuidado que aí tem lama. Lama? É. Que vaza alguma coisa? É, aqui, ó. Tem mina. Maravilha. Tem mina d'água aqui? É. Gente do céu. Eu preciso de... Não, água. Água. Gente, vocês têm nascente, vocês têm mata, vocês têm terra. Aqui é Taiti. Aff, Maria. Vocês têm mato lá pra fazer chá? Tem. Tem. Isso aqui é maravilhoso, né, ó. Isso aqui é erva cidreira, né, que você chama? Eu também, Dri. Só que tem dia
que eu tô com vontade de tomar e chego de noite e tenho preguiça de descer aqui pra pegar um chazinho, viu? Não, então leva uns galhos e deixa seco um lá. Vamos tomar um chazinho eu agora? Eu vou chazinho com cuscuz. Ali é capim cidreira também, eu amo. Fala, Vivian Hall. Cadê ela? Cantou, tá vendo? Ela virou um gnomo. O que ela falou? Não! Ah, estão fazendo a cerca lá embaixo. Ah, lá embaixo com o bambu mais grosso? É. Eu vi. Ela fez, você viu? Eu vi um bambu mais grosso. De trás do... Então não vi. Então não vi nada. Vamos fazer um chazinho? E o que vocês tomavam com o quê? Com café lá na Bahia? Chá? Não, assim, o cuscuz da noite. Café, leite com café. Leite com café. É, porque café com leite. O pai tirava leite. Meu pai tinha, criava vaca. Uhum. Mas lá, na época que meu pai era vivo, há muitos anos atrás, que ele ainda tinha roça, não trabalhava na roça, lá a gente quase não... Por exemplo, leite. Quem tinha vaca na roça, no caso meu pai, ele doava também um pouco, sabe? Jura? É, não vendia, ele doava. Ai, que legal. Porque naquela época as crianças tomavam mamadeira de leite, né? Então, muito leite, muito leite. Meu pai tinha vaca, mas não era muita vaca, não. Mas dava muito leite. Porque qualquer tanto de vaca já dá um monte de leite. Que raça era? Você lembra da vaca? Ah, não me lembro, cara. A chifruda? As vacas? Era. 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 Brava. Meu tio também tinha muita vaca. Então, leite não faltava. Não faltava leite, coalhada, requeijão. Doce de leite. Ah, doce de leite. Então, mas você falou, olha, no começo. Ai, eu comia isso quando eu era pobre. Comia aquilo quando eu era pobre. É brincadeira da gente falar. Ah, bom, então vamos... Mas você comia era muito bem, né? Eu já tive uma fase... A gente teve uma fase depois que minha mãe... Quando você veio pra cá. Não, depois que minha mãe faleceu. Porque são 9 irmãos, né? Aí quando minha mãe faleceu, meu pai ficou sozinho. Então, assim, ele não dava conta de tanta gente... E lá, na época... Mas os irmãos não ajudavam no trabalho? Tudo criança ainda, na época, né? Ah, vocês morreu eram tudo sua mãe não. Aí, o que aconteceu? Não! Tá bom. Espera um pouquinho que nós estamos gravando. Aí, o que é que acontece? Você tinha quantos anos quando a sua mãe faleceu? 11 anos. Ai, era tudo criancinha. E a caçula ficou com 1 ano e 5 meses. E você não é mais velha? Não, tem 4 mais velho que eu. Mulher? É, 2 meninas e 1 menino. É, não, são 3 mais velhos, depois eu sou a 4ª. Aí vem o 5º, 6º, 7º, 8º e 9º. Então, mas então ela já estava cuidando da casa. Não, minha irmã mais velha tinha 16 anos. Aí, o que acontece? Minha mãe faleceu. O meu pai, naquela época, o que fazia nascer as plantas e era crescer ele. Era a chuva. As chuvas foram ficando escassas. Nossa, a mãe morreu e a chuva parou. Não, daquele tempo pra cá a chuva foi muito... A chuva no Nordeste hoje chove, né, de vez em quando. Antigamente não, era uma chuva meio constante, assim, toda a época do ano. Aí tinha aquelas safras. Meu pai plantava feijão, plantava milho, plantava isso, plantava aquilo. Chegou um tempo que não tinha mais como estar plantando tudo, que aí perdia. Porque não chovia, perdia. Então ele foi plantando só aquilo que... Que podia... Que produz, né? O ano todo, o quê? Mamona. Mamona. A mamona é o ouro do sertão, né? Palma também. A palma mais pros gados, pros bichos. Hoje já tem gente comercializando palma. É. Então, assim... Faz o óleo de mamona? É. Por quê? Pra vender, né? A mamona, lá na nossa região, nós somos os maiores produtores de mamona do Brasil, né? A região do Nordeste. Ah, é? É, lá da Bahia. É, na região de Irecê. Então, mas hoje o povo já produz mais coisa lá, já começou a fazer irrigação, sabe, tal. Aí, a mamona, ela é levada para refinarias, que refina o óleo da mamona, e para fazer óleos. Dizem que eles fazem óleo, um combustível que coloca até em avião. É verdade, é. É, e ela é cara, a mamona é cara, ela não é barata. Então, a mamona é o que segurou você. É o que segura nordestino, que planta. Durante o ano, porque... O ano inteiro tem mamona, porque ela dá com pouca chuva. E ela dá com pouca chuva. Ah, ela é muito resistente. Duas chuvinhas... E rápido, né? Cresce ela rápido. É um negócio ruim de beneficiar, mas é rápido. Vale a pena, né? Vale a pena. Hoje já tem maquinários para poder, né? Fazer todo o processo de beneficiar a mamona. Mas antes não tinha. Era bem manual, era bem manual. Mas seu pai usava adubo, você lembra, Joana? Não, na mamona era não. Era terra pura. Assim. Era terra pura. Tinha aqueles macetes lá dos nordestinos, né? Que eles deixam
deixa as coisas. Resto de, é, de pá, é, essas coisas assim, né? Espalha de coisa, assim, vão espalhando. Sim. Mas ele não usava, meu pai nunca usou adubo nem roça. Não. Ele botava fogo, você lembra? Muito pouco. Pouco. Quando juntava, por exemplo, a gente arrancava feijão. Feijão, ela dá muita palha. Juntava num canto assim. E às vezes eles nem tocavam fogo. Ele passava os trator para arar. E aquilo ficava adubo, e aquilo adubo, já é. Ficava no meio do mato, no negócio, entendeu? Sabedoria, né? É, a palha da mamona também é adubo, né? Super adubo. Então, aquela palha da mamona também era espalhada na roça. Sim. Lá, meu pai mandava espalhar, porque é muita palha. Muita palha. Ele via televisão, seu pai, não? Não. Só depois que ficou com problema de saúde, que veio pra cidade. Aí não tinha o que fazer, né? Não, aí ele assistia só aquelas noticiários do... Ixi. Da Aparecida. Ah, de religioso. Da igreja, eu pensei, né? Que você ia falar o Cidade Alerta. Não, ele só gostava de assistir as missas dele, Canção Nova. Isso, Canção Nova, você queria lembrar. E a Rede Vida, era o que ele gostava mesmo. Legal. E o resto ele não era muito de assistir nada, não. Que... Gostava de rezar, né? É, meu pai era. De família de gente assim, né? De muita reza. Muita e... fé. E a gente também não foi criada com televisão? Porque... Não. Não. E rádio? Rádio tinha, né? Rádio Globo. Rádio então, Globo? É, era aquelas pilhonas desse tamanho, 6 pilhas em cada rádio. A roça, a diversão era o rádio, né? É. Diversão vírgula, porque a roça do meu pai era bem divertida. A gente fazia fogueira de noite, a gente... Seu pai era animado? Durante a semana, assim, quando a gente ia pra lá, que a gente tava morando lá, férias, final de semana a gente inventava brincadeiras, pra todo mundo brincar junto, muita criança, né? E a gente brincava o tempo todo, né? Final de semana, assim, ia fazer as lidas, ajudar meu pai, e o tempo livre a gente ia. Você tem saudade da infância, Joana? Eu tenho, cara, sinceramente. Foi uma infância boa. Foi, cara. E às vezes eu fico assim, olha, sinceramente, eu vejo algumas pessoas assim com trauma disso, com trauma daquilo, com problemas andando no psicólogo, que quer recuperar não sei o que lá, não é verdade? Eu conheço tanta gente, né? Sim. Eu falo assim, cara, eu não tenho nada que reclamar da minha infância. Porque assim, eu tive uma infância que eu desejava pra qualquer pessoa ter. Sabe? Porque o meu pai era aquela pessoa que não tenho nem o que falar dele. Ele era um bom pai, carinhoso. Ixi, olha, Adriana, no dia que meu pai morreu, isso é uma coisa que eu levo pra mim. No dia que meu pai morreu, minha irmã foi, né? Que ela conseguiu pegar um voo e foi. Eu não deu porque foi muito rápido. Minha irmã foi. Aí minha irmã me contando depois, falou assim, ó, tinha tanta gente no enterro do nosso pai que eu não sabia nem quem era. Ela disse, gente que veio de cidade, 8 horas de viagem. Você acredita? Eu acredito. Quando você falou que ele doava o leite, gente que veio de cidade, que ela disse, quando eu olhava assim, eu falei, nossa, fulano mora em Salvador, ciclano mora em Salvador. Veio pro enterro do nosso pai. E a gente tem uma amiga lá na Bahia, que aí minha irmã questionou assim, falou assim, nossa, meu pai gostava tanto de Cidinha, é uma amiga da gente, né? E ela nem veio no enterro de pai, né? Pai gostava tanto dela e tal. Aí, porque no interior tem essas coisas, né? Aí minha irmã falou assim que ela soube, né? Que minha outra irmã questionou isso. Falou assim, nossa, que ela não foi no enterro do nosso pai. Aí ela soube, aí foi lá, né? Falou assim, olha, eu soube que Sandra falou que eu não fui no enterro de seu Davi porque achou que fosse uma desfeita, mas não foi. Eu não fui porque eu não ia aguentar enterrar seu Davi. Eu pensei nisso. Ela falou assim, o seu Davi fez comigo uma vez o que ninguém fez, nem meu pai. Meu pai botou eu de casa pra fora, botou pra fora de casa. E seu Davi falou assim, encontrou com ela lá e falou assim, ô, minha filha, o que é que você tá chorando? Ela falou assim, ah, porque meu pai me botou pra fora de casa. Ele falou assim, ô, minha filha, vamos lá pra casa. Aonde as minhas filhas comer, você vai comer também e vai dormir. Você acha que eu ia aguentar enterrar seu Davi? Falou desse jeito. Então, assim, ele tinha amizade com os amigos da gente, com os sobrinhos que amava ele demais, sabe? Era muito apegado com ele. E tinha amizade com todo mundo. Você precisava de ver o Facebook das amigas, assim, postando quando ele faleceu. Então, meu pai tinha uma roça grande e toda criança queria ir pra roça do meu pai. Ah, porque era divertido. Eita! Seu Davi, as meninas vão pra roça esse final de semana? Não sei não, minha filha. Vê aí quando. Vá, ó, juntava aquele horror de criança. Ia a pé pra roça. Meu pai na cidade e a gente na roça. Inchadinha nas costas. Fazendo estripulia.
Não, mamãe ajudava também. Comer no fruto. Não, quando a gente ia pra roça sozinha, a gente só se divertia. Ia comer fruta, ia tirar não sei o que lá, ia ficar lá, cozinhava a panela no fogão. Quais frutas tinha lá, gente? Lá, meu pai plantava muita coisa. Meu pai é de região de que gosta de gente, família gosta de plantar, sabe? É. Era pinha, era manga, era umbu, acerola. Acerola não, acerola chegou cajá agora. Cajá tinha? É, cajá, é... Aquela fruta que minha filha adora, que aqui tem na casa de uma amiga dela. Eu esqueço o nome sempre, é uma redondinha que vai ficando vermelhinha. Não é siriguela, né? Siriguela, meu pai plantou mais de 100 pés de siriguela. Aí ele cismava de plantar assim um horror de coisa e ia plantando. De montão. É, ele plantava, porque é muito terreno, né? Então assim, tinha uma época do ano que meu tio tinha um engenho de cana. De moer cana. Fazia rapadura? Fazia. Meu tio tinha um engenho e na roça do vizinho tinha uma casa de farinha. Já foi em casa de farinha? Já. Então, uma época do ano, que é em junho, que é férias da turma lá, a gente ia pra casa de farinha. Porque eu não sei. Pra ajudar a descascar a mandioca. Não, né? Mas não sei por que seria em junho, porque era tão frio, cara, lá que era insuportável. Frio! Frio, frio. Capaz. Em junho é frio. De madrugada é muito frio. A gente pega a coberta, cara. De madrugada, né? Mas pra quem é do Nordeste, dá um friozinho. Ah, mas lá é meio alto na Chapada, né? É, se você for em uma região da Chapada, lá em algumas cidades lá... Não, é frio, é verdade. Em Morro de Chapéu, um ano passado mesmo, frio, as meninas postam lá que tava dando 1 grau, cara. 1 grau? 1 grau em Morro de Chapéu. Então tem região lá que esfria muito, você tem que levar a coberta. Então a gente ia ajudar meu pai na casa de farinha, beneficiar a farinha, a mandioca, né? Fazer farinha pro ano todo, fazer a tapioca que vocês chamam aqui de polvilho. Isso. Lá a gente chama de tapioca. O polvilho, que é aquele polvilho granuladozinho, que quando seca ele fica granuladinho. E no mês de dezembro, era férias de novo, a gente ia ajudar nosso tio na rapadura, com a cana dele, e depois ia ajudar com a cana do meu pai. Como que ele moia? Engenheiro cavalo, de boi? Boi de cambão, cara. Cambão. É, cambão. Aí o boi moía cana toda, a gente... Os homens já, né? Iam ficar nos tachos. Porque os tachos é muito quente. Então a gente não encostava. É perigoso também, né? É perigoso. Então a gente ficava mais por fora, fazendo puxa. Já viu a puxa? Puxa era pra ver o ponto? Não, puxa é assim. Você raspa uma cana, enfia lá no tacho. Quando o ponto já tá quase virando rapadura. Aí você enrola aquilo, cara. Enrola. Ah, e dá o puxa. E fica chupando. Aí puxa, aí você fica puxando. Vira assim, uma bala. É, assim. É isso, é uma bala. E aquela bala também, deve você colocar a tapioca, que você chama aqui de polvilho, ela fica uma puxa que desmancha na boca quando seca. Caramba! Nossa, é diferente. É diferente, mano. Né, cara? Eu nunca ouvi falar disso. Você mistura com a tapioca e fica puxando, ela vai ficando branquinha. Tem gente que faz uns desenhos com ela assim, sabe? Enrola e tal, que e coloca bonito. Ela. Aí ela fica sequinha, mas fica desmanchando a boca. Você comeu taiada aqui já? Porque a taiada é a rapadura com farinha. Ah, lá pode na Bahia. Ser que é parecido. Na Bahia eles fazem muito agora com gergelim, com amendoim, gengibre. Com coco, com gengibre. Abóbora. Com abóbora. Lá eles estão expandindo, é com tudo, né? É. E a rapadura antigamente era rapadura normal mesmo, né? Só rapadura. Jogava lá nas forminhas. Clarinha ou escura? Escura, escura. Rapadura bonita, né? Porque, na verdade, a rapadura, eles usavam cana caiana para fazer rapadura também. Mas a rapadura tem uma cana também que dá uma rapadura boa, uma cana mais escura. Lá a gente chama cana de burro. De burro. É. Vamos lá para dentro, que é que tá Vamos. Cheio de pernilongo. Nossa senhora, eu já levei milhares de picadas aqui, paralisado, é. Aquela rapadura armazenava pro ano inteiro. Mas tu não pode parar. Para de falar, Joana, porque senão não sai. A flor do maracujá. Olha como tá, linda. Olha só. Minhas orelhas aqui tá tudo cheio de pernilongo. Ó, como tá os maracujá. Eu achei que esse maracujá não ia produzir, sabe? E tá produzindo, aqui, né? Ó. Porque minha colega me deu essa muda e ele deu uns 2 maracujazinhos e ficou mirradinho. Mas o primeiro ano é meio ruim mesmo, né? Ah. Depois que ele enraiza mesmo, cuidado, né? Com a roseira. Pra você não se machucar. Opa! Cuidado com esse barro também. Cuidado. Aqui é uma quase roça, né? É? Quase roça aqui. Aqui é, cara. O Tatão vai comprar essa casa aqui porque ele, por causa do terreno. Por causa do terreno do fundo, né? Porque a casa não vale nada, né? Não vale nada.
É porque ele gosta de tirar foto de passarinho. Certo, ele vai reformar aí, não vai? Ele disse que vai puxar uma garagem, vai... Primeiro ele vai fazer garagem, né? Vai fazer umas coisas pra poder morar, né, Brit? Ah, é. Pra poder chegar, né? É. Porque ele mora aqui, perto do parque da cidade, né? Aqui no, nesse prédio. Não sei onde ele mora. Mora nesse prédio aqui. Ah, naquele prédio. Eu lembro entrevistando você aqui. Eu vou tirar você um contando da Bé. Será que tá muito sujo? Hã? Não, se vocês quiserem pode deixar. O meu tá, porque... Não, então eu vou tirar também. Mas é porque eu gosto de ficar descalça mesmo. Ah, tá. Então não é por causa disso. Não, não é por causa de sujeira, não. Deixa eu... Gente, já tem mais uma hora que nós estamos conversando. Tem mais do quê? Uma hora, né? Ah, tem. Mais ou menos. Uma hora? Tem quase uma. Isso aqui eu vou lavar pra gente fazer um... Fazer um chá. Chazinho, né? Pra poder a gente... Vamos fazer só o cuscuz, Fia, nem a brevidade não deixar pra outro dia. Vamos fazer uma brevidazinha. Enquanto assa, a gente faz o cuscuz. É rapidão. É? É. Então... Você não, vocês deixaram o filho pequeno em casa chorando? Não. Não, então... Senta aí, Dri. Menor que tem cachorro. Hoje é sexta-feira. Mas é que a gente... Ela é aposentada. E eu, pra mim, não tem dias diferente do outro. É? Todos os dias é igual. Eu também. Você não. Você... No domingo você não trabalha, que eu trabalho. Sei. Trabalho. Trabalho em casa. Trabalho na horta. Ah, na horta. É, eu vou lá pra... Olha ali minha caçula ali. Oi. Quer aparecer? Hã? Quer aparecer? Oi? Que linda. Quer aparecer no vídeo? Não. Não. Que linda, muito linda. Suas filhas são lindas. Amor. Aí? Oi, bota isso aqui no chão pra eu poder sentar. Ah, eu quero uma água também. Eu não falei muito, mas eu quero. Agora faz favor. Eu vou abrir o dia todo, pra não atrapalhar. Tem água gelada? Serve pra mim, amor? Por favor. A água? É. Pego. Chuchu da hora. A Joana é igual ela, bota aí, o outro que se sirva, né? Oh, é porque, às vezes a pessoa não gosta que a gente serve. Tem um amigo que fala. Que... Eu não gosto mesmo. Quer, né? O Chico, por exemplo, pode deixar o dedinho. Fala assim, pode deixar que eu me sirvo. Não, comida eu gosto de eu me servir mesmo. Então, aí a gente fica pensando assim, né? Às vezes a pessoa... Você é canceriana ou não? Eu sou taurina. Taurina. É. A minha mãe era titã também. É. Bom, Joana, mas você vai fazer o que agora? Explica aí pra nós, porque... Ó, nós vamos fazer uma brevidade. Brevidade. É a brevidade do Nordeste, lá da Bahia, nossa, que eu nunca encontrei aqui pra comprar. Eu faço em casa porque eu... Você faz de vez em quando? Faço. Pra matar a saudade. Eu e meu filho adoram. Minhas filhas não comem, não. Seu esquerda. Filho gosta de machixe, brevidade. Gosta de tudo que tem lá no Nordeste. É. Gosta. E aí, lá na Bahia. Eita! Lá na Bahia, esse bolo que eu vou fazer agora. Ele é grande? A brevidade é grande? É um bolo ou é tudo pequeno? É tipo um bolo. Tá? É, na minha tia fazia nas forminhas pequenas. Então, assim. Mas a brevidade nossa. Mas os dois. É, tem grande também. Então, a brevidade a gente faz igual um bolo. Igual um bolo, normal. É. Normal. É a brevidade do Nordeste. É. Igual a gente fazia lá na Bahia, eu vou fazer pra vocês aqui. Oba! Acontece que lá na Bahia a diferença é que a mulherada antigamente, hoje com certeza ela não faz mais isso. A não ser que tenha aquelas senhorinhas ainda que mantém, né? Todo mundo tinha uma gamela de madeira em casa. Que legal. Uma gamela mesmo, assim, funda. E uma colher de pau daquelas bem grandes. Se desse na nuca de um, já era, cara. Como é? Por que você lembrou disso? Você não apanhava, né? De vez em quando levamos controlar pouco. De pai ou de mãe? A minha mãe era mais brava do que meu pai. É, eu achei mesmo. Aí, o que que acontece? Aquela brevidade era batida na mão. Porque elas falavam pra tirar o fedor do ovo, né? Sim. O cheiro do ovo. E tem fedor mesmo, né? Tem, mas a gente bate na batedeira hoje, porque na mão quem que vai bater mais nada, né? Tudo bem, eu deixo você bater na batedeira. Porque tem gente que tira ela que você tira. Você quer que eu pegue alguma coisa lá em cima? Não, até porque aqui não tem gamela. Ah, é? E também nós vamos passar uma noite todinha aqui batendo brevidade, né? Que aquilo ali, aquelas mulheres faziam como se fosse um evento. Mas batia na gamela com a gamela. É uma gamela grande, funda. Cada uma tinha uma gamela? Todo mundo tinha suas gamelinhas de madeira em casa, uma, duas, três. Mas vocês juntavam um monte de mulher? É, fazia que cantava. Era...
Não, eu era muito criança na época, né? Era as mulheradas mais velhas que faziam aquilo. Sim. Né? Mas lá na nossa região, tinha umas tradições lá, umas cantigas de roda, essas coisas, né? Mas pra fazer o bolo da brevidade, não tinha esse negócio de cantar, não. Era mais pra se reunir, né? Porque a brevidade fazia é um bolo que dá pra você guardar por não sei quanto tempo. Ah, não estraga? Não estraga. Ele é meio seco, né? Ele é seco. Ia ser o pão do café. É, de comer no dia a dia. Ah, que legal. E aquela massa da brevidade, deixava ela mais seca um pouco pra fazer o sequilho. Entendeu? É a mesma massa? É a mesma massa, só que mais seca pra enrolar com a mão. Eu sempre desconfiei. É a mesma massa pra enrolar com a mão. Com a mão. Entendeu? Deixa eu pegar um zolinho ali na geladeira.